Não vai mais vender cachorro quente na minha esquina, meu óbvio! Molho de tomate. Agora eu peguei você. Seu terrorista de meia tigela, não vai estragar minha chance de faturar melhor. Ah, não foi culpa minha. Tente me acertar. Tente fazer melhor do que eu. Ah, segura este. Ei, se quer ser meu sócio, terá que ser mais rápido que isto, Leôncio. Puxa, os cereais que eu consumo trazem mensagens. Quem sabe eu não sou o pica-pau de sorte. Eu quero tanto assistir aos jogos. Pertence a você. Leôncio, amigo, vizinho, chapa! Se não é o meu vizinho, parasita! Poderia me reservar um pedacinho? É que eu fiquei sem comida essa semana! Sim, claro, seu tolo! Amigo, eu vou provar a carne pra ver se está assada. Deixe ver. Abre! Grosseria minha! Seu churrasco tem um cheiro podre! Olá! Posso ajudar? Eu sou do Serviço de Fiscalização de Alimento! Eu sabia! Salame do tipo siciliano! Eu jamais estive na Sicília! Diga isto ao juiz! Esta prova deve ser guardada com o máximo cuidado! Deve ficar dentro desta capa protetora e ser examinada corretamente! Ah, senhor Leôncio! Devia sentir vergonha de si mesmo! Isto vai lhe custar muito! Vai para o xadrez! Para uma cela solitária! Oh, não! E será obrigado a comer a comida da prisão! Gostoso! Olha, meu chapa, pode ceder um pouco de comida a um homem sem sorte? Claro! Chegou bem na hora! O caminhão de entregas acabou de chegar! Toras frescas, com todo o cupim para comer! Tem gosto de frango! Manda ver! Acho que tem um plano! Cimento. Tinta. Oh, pica-pau! Acorda! Tenho um presente pra você! Ai, meu caro Leôncio! Não precisava! Bom, civilizado ou não, eu ainda sou um pica-pau! Vips! Na certa, não é um dos grandes pica-paus bruxulhantes do norte. Tem certeza que não é um pica-pau de Hampton? Uma das famílias mais antigas da cidade comem aqui o tempo todo.
Eu não sei, sou apenas um pica-pau comum. Veja, eu trouxe meu dinheiro. Eu não posso comer alguma coisa, eu estou cheio de fome. Vamos ver, pica-pau comum deve estar aqui em algum lugar. Pica-pau comum, pica-pau comum, pica-pau... Pica-pau comum? Meu restaurante não serve comida pra gente comum. Ui! Imagine só um pica-pau comum querendo comer um xeleonte. Meu dinheiro! Ai! Então eu não sou rico o bastante. Lord Crinkle, o grande jogador de polo. Famoso e rico jogador de polo, rico, entendeu? Minha nossa, é o Lord Crinkle, o famoso e rico jogador de polo. Boa noite, ah, senhor Duque. Esse restaurante é limpo? É limpo. Senhoras e senhores, apresento-lhes sua majestade real, a rainha. A rainha? A rainha? Bem-vinda ao Xeleonço, majestade! Pode beijar minha mão! Agora pode beijar o pé real! Sorte, a árvore não ter caído em cima de você. Não foi nada grave, não é? Ai, certo, já sei, eu admito, fui ao Leôncio. Mas eu darei um jeito. Agora não, mas eu dou um jeito depois. Então vai me dar gelo, não é? Então vamos ver, colega. Eu vou quebrar esse gelo ou eu não sou o pica-pau? Não é ótimo. Finalmente estou livre do pica-pau. Não está, não. Leôncio, que tal dar uma palavrinha com o seu velho amigo? Toc, toc. Que bote! Você está bem, meu amiguinho passarinho? Leôncio cuidará muito, muito bem de você. Pronto, assim está melhor. Muito bem, meu amiguinho do peito. Mas há alguma coisa que eu possa fazer por você? Bom, já que mencionou, Leôncio, meu médico me preparou uma listinha. Lagostas frescas? Isso é um absurdo. O Leôncio... Não estamos na época de pescar lagostas. Ora, eu vou mandar trazer do exterior. Revistas, muito bem quentinhas, TV com tela grande, aparelho de som, CD, banheira quente. Ah, já basta! Chega deste monte de frescura idiota! Pronto. Evidências. Eu vou levar tudo ao juiz. Leôncio! Vem logo! O programa de TV já vai começar! Que sede! Eu vou beber um pouco d'água.
seu folgado, por que que não espera um minuto? Leôncio! Leôncio! Leôncio, que tal uma cançãozinha de ninar para eu dormir? Ah, eu vou até ali e já volto. Ah. Leôncio, eu preciso de uma coisa mais suave. Talvez um pouco mais clássico, Leôncio. Agora toque tudo junto, Leôncio, por favor. Leôncio, está muito escuro aqui. Leôncio, arraste a cama para perto da TV. Leôncio, está muito claro. Leôncio! Está bem, senhor Pica-Pau. Por enquanto é só isso mesmo, senhor Pica-Pau. Uhum. Se precisar de algo mais, basta puxar esta corda e chegarei aqui em seguida. Agora eu preciso ir dormir. Boa noite, Leôncio. E não suma, eu posso querer que você coce meu pescoço. Dormir. Ei, Leôncio, seu ronco não me deixa dormir. Não pode ir dormir em outro lugar? Tem mais um copo de leite morno pra mim, sim? Leôncio? Leôncio? Que houve? Leôncio, que houve? Silêncio! Diante desta evidência, não tenho outra escolha senão condená-lo, senhor Pica-Pau, a cuidar desta pobre e indefesa criatura até que ela se recupere. Está funcionando uma festa de arromba na piscina de Leôncio! Convite! Festa na piscina do Leôncio! Iá! Não, festa na piscina do Pica-Pau! Iá! Você vai ver, Pica-Pau! Eu te pego! Eu vou dar uma lição no Pica-Pau, ladrão de convidados! Agora preste atenção, eu vou dar um mergulho espetacular! Um salto mortal! Onde está aquele ladrãozinho safado? Tempestade! Ei, pessoal, há muito sol e diversão aqui. Ya, ya, ya! É uma festa dançante. O que é isto? São almôndegas suecas. Eu mesmo preparei. Aceitam saborear almôndegas suecas? Ai, gente, que nojo! Ei, meninas, que tal virem a uma verdadeira festa dançante? Vamos, vamos embora. Oh, mas espera aí!
Ouça, seu desmancha-prazeres. Estas são minhas convidadas. Tá, tenha calma, Leôncio. Opa, pica-pau. Bom, eu vou tomar um banhozinho. E quando eu voltar, vocês vão ter um pica-pau novinho em folha. Agora que já tomou banho, eu vou ajudá-lo a se enxugar. Chegando. Neve. Ai, minha sala de estar! E mais uma vez, hoje fará muito sol no sul, com cerca de 30 graus no vale e 35 na área urbana. Eu nunca vi um galinheiro no qual as galinhas não cacarejam. Então, pode me dizer o que está havendo aqui, amigo? Nossa, quantos botões por aqui? Não sei nem por onde começar. Que tal essa? Tempestade. Oh, essa não. Eu vou acabar com ele ou não, Michel? Peixos! Não parecem estar usando juntos. Emprestar é civilizado. Emprestar é civilizado! Pica-pau maluco! Oh, macias, pernas macias, nada de varizes nas canelas! Pode elogiar minhas pernas. É a sua vez, amigo. Sete em ponto. E um níquel pra você, se você me arranjar um lugar na janela. Não é possível. Um níquel. Eu já posso me aposentar e comprar tudo o que preciso para viver bem até morrer, não é? 20 pratas não bastam para viajar neste trem, pica-pau. Mas e se eu for de leito? Não! E se eu for surfando em cima, no teto?
É uma linha ultra luxuosa. Vá no trem de classe econômica. Um bem baratinho. Ah, olá, meu amigo. Ah, então ele quer guerra, não é? Por mim, tudo bem. Quanto custa pra mandar a bagagem? Carga, é? Que coincidência. 20 pratas. Vou dar uma boa lição a esse malandrinho. Todos a bordo! Posso fazer pelo senhor? Sim, eu gostaria de um copo d'água. Pica-pau! Não, espera. Olha ali, meu amigo. Aquela ali não é a rainha? A rainha? Se você não vai fazer nada, eu vou fazer. Pica-pau, Leôncio, amigos, vizinhos, irmãos. Certas coisas jamais devem mudar.